Oi galera, tudo bom? Hoje eu vou mostrar pra vocês as slime que eu fiz, que eu comprei. Olha só, vou mostrar pra vocês. Então vou começar o vídeo. Olha só, vou mostrar pra vocês a slime. Esta aqui é que eu comprei, que é a slime Mi maior. É o slime roxo que vem com glitter. Olha só. E vou mostrar a outra. Essa aqui é leleca, que é a rosa que vem com glitter. Mas ela é um pouco grudenta. Olha só. Ela é um pouco grudenta, fica grudento todo lugar. Mas tudo bem. Vou limpar minha mão e eu vou tampar. E a próxima é isso aqui. Mas isso daqui está pouco grudento. Porque, ó, teve dificuldade para você, ó. Porque ele é um pouco grudento. Deixa cair na mão. É pouco grudento porque teve dificuldade. Mas ele teve com glitter também. Vamos ver a próxima. Olha só, esse daqui é menos, só que ele não é grudento. Olha só. Ele é azul e ele estica. Olha só. Esse azul, eu coloquei no copo de brinquedo, porque ela pode ser uma água ou também um mar. Tudo isso, ela é azul, então... Não precisa não. Então... Não, ela não achou. Eu vou Boladinho fazer... de salsicha, pizza e pão Então, de queijo. por que você não trata? Por que você não... qual que é o lanche dela? O que você providenciou? Olha, Por que você olha providenciou? azul. Esse aqui é o meus slimes, faltam outro para eu vender eles amanhã no Parque Flamboyant. Então beijo e até a próxima. Aí eu vou brincar com ela. Aí tá um pouco grudento. Mas é tão divertido. Nossa, tá um pouco grudento. Ai, tá um pouco grudento. Esse tem que não dá. Não tá. E no próximo. Às vezes gruda uma coisa. E o próximo? Ih, tá um pouco grudento. Ai, deixa não ter problema. Grudei todo lugar.